How have you been? People need medicine, and we're almost out. Você ainda não construiu a oficina ainda não, né? Não. Não, beleza. Beleza. Como é que você faz pra gravar o áudio de todo mundo aí? Porque o meu eu tô tentando aqui, não tá dando certo nem a pau. Ah. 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 Ah, tá. Ah, tá. Eita. E ele tá me ouvindo? É porque ele não tá no. É porque ele não tá no. No... Você tá precisando de alguma coisa aqui? We can't stand by and watch bullshit like this happen. É, manda ele chamar a gente pro grupo. You been well? A gente vai pro grupo dele. E aí? E aí? Opa! Eu tô escutando, só não tô me vendo no grupo aqui, mas tô escutando todo mundo. Então tá, o Rodrigo tá lá longe, mas tô escutando. É, tem espaço para mais um ainda. Opa. Todo mundo ouvindo todo mundo aí? Também. Eu? Pronto, todo mundo. Sou eu. Opa. Bacana. E aí, vamos fazer o que agora, Rodrigo? Sede de vingança, xerife, remédio roubado, olho de águia, destruir núcleo. Beleza. O mapa é teu, então estamos por conta. Tá precisando de alguma coisa? Tá precisando de quê, Senna? Munição, arma, cura, kit pra arrumar carro, pra upar. Ah tá, pra pegar Timberwolf, né? Beleza, vamos lá. I have another task for you. Details forthcoming.
cartas lá do outro lado. Esse aqui é o Drucker. Drucker Count. Ó, você quer upar esses dois carros aqui, cara? Tem um kit pra upar esse aqui, ó. Esse aqui vira o Ishtar. E esse aqui acho que vira o... Não sei se é o chefão. Uma forreca dessas aí. Hã? Eu vou pegar... Não, eu vou pegar aqui o kit aqui. Como quem pode equipar é só você, então... Deixa eu pegar aqui, ele é pra veículo médio. Eu pego um aqui, te arrumo aqui, jogo no chão, tira as coisas do porta-mala, que aí você ganha coisa a mais. Deixa eu pegar aqui, deixa eu ver aqui. Bota, guarda, segura, bota na tua mochila aí, depois que... Porque aí quando não tiver nada, você ganha, além do que aparecer no porta-mala, você não perde esse que você já tinha. Aqui, ó. No chão aqui, ó. Pra veículo leve. Aí joga lá dentro do porta-mala, joga lá pra tua base. Tá aqui no chão, do lado do Ishtar aqui. Não, você pode jogar, daí você pode jogar lá pro arquivo lá do negócio, pro armário da base. E aí lá no armário da base, daí você equipa aí, upa ele daí. Daí você joga daqui do porta-mala. Aí do porta-mala aqui, ó, você só vai lá na frente do carro aqui, ó, e upa. Não precisa nem subir, daqui do porta-mala mesmo você joga. O bicho até é bom, cara. O custo-benefício dele é bacana. Ele tem um porta-mala até bom, não bebe tanto. E é rápido. Povo, isso mesmo. Até mandei o convite pra você aí de amizade. Pronto, aí, ó. Já estamos de Wichita. E no porta-mala temos. Aí, ó. Munição de 357, gasolina e bandagem. Tá, não, beleza. Tô gravando aqui na Twitch também. Ele pipoca. Vou botar aqui esses kits seu aqui no porta-mala lá do Ishtar. Ah, tá. Deixa eu sair da frente aqui pra não atrapalhar seu print. Aí eu botei os kits que você tinha deixado lá fora, aí eu botei no porta-mala, tá? Os dois. Não sei se foi você ou foi o MCNAS que... É, o que tá de cor, esse saindo de frente aqui, o que você, como, quando ele upa ou você troca de base e tudo, ele fica desse jeito aí, de costas, como dizia seu Creyso. O que foi?
Transformou sim, tá aqui, ó. O Ishita. Qual que você quer? Essa viatura aqui? Ah, a viatura, qual é o tamanho do kit dela? Pequeno, médio, grande? Médio, deixa eu pegar aqui um. Pega um de cada aqui, depois você. Aqui, ó. Pega um leve, um médio e um grande. Eu vou botar no porta-mala aqui, aí depois você joga lá pra dentro e upa do jeito que você quiser. Ou esse aí, ou outro. Eu, de ver pesado, eu gosto de pegar o bandito. Deixa eu botar aqui no porta-mala dele aqui, ó. Um de cada. Um leve, um médio e um pequeno. Aqui, ó. Pronto, já tá no outro lá. Aí você só joga lá pra dentro e depois você upa a galera. Upa esse aí. Acho que esse aí vai virar o chefão, se não me engano. Ou viking, alguma coisa assim. Daí você joga lá pra dentro, só encosta lá na faixa zebrada preta e amarela aí, ó. E aí, upa. É porque eu não posso aqui, porque o anfitrião é você. Aí, pronto. E aí, upa. Deu certo, não? Não, deu não. Aí você para na frente, aí vai lá aquele negócio de parar de... Ou encher no porta-mala, mexer na frente lá, né? Aí você bota no carrinho. Aí o carrinho vai... Muda. Ué... Não, porque você não botou lá pra dentro. Ó. Tem dois kits aqui, um de pesado... E um de médio, joga eles lá pra dentro do seu armário da base aí, ó, daí mesmo. Só aperta. É, não precisa nem ir lá não. Aperta aqui, eu acho que o LT. LT não, RT, se não me engano. RS, RB, sei lá. Aquele gatilhozinho de atirar. É. É só jogar lá pra dentro. Cuscuz é bom, com leite. Cuscuzinho com leite é bom demais. E Todd, ou então com ovo. Né, se for viking é o mais econômico que tem no jogo todinho. Uai, tá aqui os kits ainda, cara. Mas o kit dele, acho que esse aí não é leve não. Você pegou foi o leve. Aqui dentro tá o pesado e o médio. É um desses dois. Ou é o pesado ou é o leve. Deixa eu só ver. Aqui, ó. Não, ele é o pesado. Tá aqui, ó. Passei o mouse em cima, ele é o pesado. Olha lá. Esse kit pode melhorar o veículo, a lista, Royale, táxi, viatura policial, Pilato CR, viatura SUV, furgão de passageiro, furgão de carga, furgão de reparo. Do Garra? Bacana. Eu tenho ela numa comunidade minha, acho que tá na Zona Verde, se não me engano. Boa pra caramba. Então bora. Vai só em um mesmo. Economiza combustível. Procurar o Tenente Maynard sobre atirador de elite. Ah, você tem que falar com... Ou então se é aquele ali, se é o cara que você tem que sair com ele. É. É. Tome o controle de Luiz. Tem que sair com o Luiz. É o pesado. É o pesado. Acabei de conferir ali. E ele não dá pra gente. A gente só aparece a opção de reparar. Ok. Estou indo para Eagle Eyes Farm. Hopefully, I'll be coming home with a new sniper for the team.
Então, vomitão. Como diz o menino que comeu muito e foi correr. É melhor botar o preso aí e aparecer fora. Então fazer isso aí, sair de ré, cortar pela esquerda aí. I'm almost where I'm supposed to be. É, aqui a gente acha um bilhete aqui, I should be careful of plague zombies around here. E umas muniçõezinhas. A gente não, você, né? Porque a gente aqui fica só igual arroz, só acompanhando. A gente pega esse pelo talo aqui. Ai, carnívoro. Pode ir lá que eu faço a segurança aqui embaixo. É, isso aí, dá pra Timberwolf. 10.50 acho que é a piorzinha. Ó, tem combustível aqui, ó, Rodrigo. Just wandered into plague territory. Ô, mecenas, tem aqui uma caixinha pra você aqui, ó. Aqui embaixo. Aqui, ó. Tá, manda aí. Esperando que foi, eu pego. Tiro que joga. That's pretty heavy. Só que o saco que você botou aqui sumiu. Sumiu. Deixa eu ver se não caiu lá embaixo. Ah, não, caiu lá embaixo. Caiu lá embaixo. Ele caiu. Você tirou em cima, ele caiu lá embaixo. É, meu amigo, teleporte aí, ó. Igual a Jax, o marciano. É. State sendo state. Got what we came for. Time to go. No room for that. Você tem que pegar, tem uns negócios aí que você tem que pegar umas é um bilhetinho. Vê se não tá aqui, ó. Aqui nesse galãozinho que eu tô aqui, ó, de combustível. Que tá faltando esse aqui pra você pegar. Aqui embaixo. É, deve tá aqui, ó. Lutia tudo aqui, ó. Bem onde eu tô aqui tem um negócio aqui, ó. Pra você lutear. De repente tá bem aqui, ó. Esse bilhetinho. Aqui, ó. Aqui, ó.
Não vai, aqui não vai habilitar de jeito nenhum, porque primeiro porque tá naquela zona lá do núcleo, né? Você tem que pegar o bilhete só. Pegou o bilhete, acabou. Nothing more to see. Here's the plan. I want to find allies in this town and will help us wipe out the blood plague. We can't do it alone. Tá, bota aí que eu pego. O outro eu botei lá no carro. Procure um depósito de equipamento de atirador de elite Maynard no celeiro. Não tem. É, mas não tem um outro lugarzinho que ficou pendente de pé. Não, pior que não, tá tudo aqui, ó. Em cima. Não, aqui em cima não tem nada não. É state sendo state. Né? Laranja pra mim. Ah, tá. É aqui mesmo. Aquele quartinho ali. Vamos ver se tá por aqui. E tem azul também, Mercenas. Achei combustível aqui. Eu vou deixar essa mochila aqui ou essa. Você prefere que leve a mochila ou uma amostra da peste? Ou caixa de semente? Então eu vou dispensar essa semente aqui e pegar o combustível. É porque às vezes eu pego semente porque é bom pra fazer comida também, né? Semente e álcool. Nada? Não, é lá mesmo o negócio. O negócio deve estar. Não. De Maynard no celeiro. O celeiro aqui já luteou tudo aqui, não tem nada. Então, vamos ver se a gente sai da área. Pra ver se desbuga. Ou vai lá pra base e guarda essas paradas aqui, ó. O negócio é achar onde é que tá. É, em cima não tem não. Aqui embaixo também tem não. Acho que bugou geral. Acho que bugou. Tá em cima? Ah, da casa. Ah, lá em cima, né? Olha o bilhete aqui. Vou pegar a carta escrita à mão. Deixa eu tirar isso aqui só pra ver. Esse aqui é o bilhete da Felícia. Amor, se você quer tudo tarará, tudo terminado, militar, delegacia, pedindo Afeganistão, tá bom. Então tá. Aham, entendi, bem isso. Come on by. Olha, achei um saco de comida aqui e um livro de serviço público. Eu vou jogar fora essa amostra da peste e pegar o livro, porque eu não posso pegar o saco, porque eu tô com o saco aqui já nas costas, mas tem um saco de comida aqui, ó.
E agora, o que que eu tiro aqui pra botar isso aqui? Ele, vou pegar isso aqui que vai servir pra nada mesmo. Pronto. Vou pegar o outro saco aqui. Eu vou lá naquele núcleo, descer a bordoada nele. Tô indo lá pro núcleo, 270 metros. Qualquer coisa você pega o carro aí, minha senhora, e vem atrás da gente. A gente tá, o menino tá ficando pra trás também, o Rodrigo. E eu tô indo lá dar uma bordoada, pode? Então bora. Eu tô com uma nas costas aqui, botei uma outra já. Ah, isso aqui é no. Na Seconds. Na oficina. Acho que não. Você não me conhece, mas eu gostaria de ser meu neighbor. Here in Trumbull Valley, we're looking for good folks willing to work hard to rebuild. Inclusive tem um carro aqui dentro. That sounds like you. Then I suggest you pack up your stuff and join us here. Eu tô aqui dentro da. Ah, criatura. Ó, tem outro carro aqui. Todo estrupiado. Não, tô dentro da Seconds aqui, ó. Tá aberto já o núcleo. Tem outro carro aqui também, ó. Deixa eu ver aqui. Ó, tem um Rams aqui, ó. Vou botar aqui. E ele tá carregado, vou botar as coisas aqui nele, ó. Que já cabe muito mais coisa aqui, ó. Já leva ele junto aí, bota ele de depósito e já leva ele. Tá aqui atrás da oficina. Ótimo. Tá, botei as coisas aí agora. Botei as coisas aí no porta-mala dele. Esse aqui, se upar, vira o Viking. Opa! Na Amazônia Verde é mais tranquilo, a gente acha muita coisa, dá pra pegar muita coisa mesmo. Até, inclusive. Ó. I found something at least. I'm sure I can put this to good use. Ó, achei uns pesos aqui, cara. Pra você botar na academia pra upar a galera. Deixa eu tirar isso aqui e levar o peso. That's a lot of stuff. Check this out. Lotou o porta-mala dele aí. Tem saco lá? Eu vou botar esses remédios aqui também. Oi. Tô. Opa. Beleza. Olha, ainda tem esse carrinho aqui. Não, minha esposa aqui. É a tela lá pra, do negócio que ela. Ela vendeu, sabe, que ela faz sabonete, faz esses negócios aí, difusor. Aí vendeu na escola lá pra abater de umas telas da escola de arte lá da minha filha. Não, tô com a comida ali. Se quer comer alguma coisa, libera pra comer, tá bom? Beleza. Tá, beijo. Beijo. Beijo.
Vem buscar. Pode vir buscar, aqui tá de... Não dá nem 2.000 quilômetros. Você mora onde, Mecenas? Ah, bom, minha segunda ex-mulher de Teresina. Minha segunda ex. Segunda, meu amigo. O produto bom não fica disponível muito tempo, não. É, ué. É, eu já tô na terceira. É, não, só é. Só o pano mesmo. E aí, nós vamos pra onde agora? I don't want to be here any longer than I have to. Beleza, cada um com carro. Cadê o outro? O original nosso ficou pra trás lá, né? O Ishitar. Eu vou lá buscar ele, então. Eu vou lá buscar ele. Não, beleza, então. Me dá uma carona. Agora tem duas viaturas dessa aí, ó. Uma pra fazer depósito e outra pra gente. Ele dá pra subir nele só pelo retrovisor. Aí, pronto. Você vai com esse ou vai com o Ishitar? Ah, então beleza. É o bilhete, né não? Opa, a gente já tá afastando o menino. Ah, um saco. Ele ficou pra trás. Não, cadê? Vem com o carro, ué. Vem com o carro. Serve sim, rapá. Circuito é bom pra você upar a oficina. Cadê o vermelho, Rames? Então bora lá. Pera aí, mas pega o carro já. Já pega o carro e volta com o bilhete lá. Pega o bilhete lá e entrega pra ele. Aí tá de boa. A Hot Wheels. Pronto. Não, ó o Roninho entrando aí. Ó, tem um legenda aqui, ó. Sorry, can't carry that. É o Roninho. Dá, é só. Pra base. Tem um legenda aí. Esse aí você pega ele vira um impala, um empalador. Pra matar zumbi também. Beberrão. Só cabe 4 espaços nele. Ou caixa carrinho que bebe. Tem. E bebe que é uma beleza. Bebe mais que mulher largada. Não tem nada não. Tá vazio. Acabei de olhar. É, voltar lá pra base. Ah, o vermelho. O vermelho tá cheio de coisa. Pega o vermelho e vem. Bora lá pra base. Lá. O Legendre? Beleza. Eu às vezes eu vou a pé, largo lá, pego o energético, o estimulante, meu amigo.
e meta o pé. Sai correndo aí, zumbizada correndo atrás. Ah, não, é isso. Eu já saí desse tanto aí pra buscar um carro de pesquisa. Mais uma vez. Eu já cheguei, já tô aqui já. É, depois quando for mudar de mapa, tem que voltar pra buscar os outros carros. Eu deixei bem aqui, ó, em cima pra você pegar. Da base. Mas não dá, eles não deixam ativar porque diz que tá muito perto da base. É, quando tá muito perto eles não deixam não, ainda mais esse aí que não fornece nada, que é só a bandeirinha. Pra pegar um posto, pega um que te dê alguma coisa, ou uma posição estratégica, ou que te dê comida, munição, remédio, alguma coisa nesse sentido. É. Não, vou tirar o Ishita da vaga aqui, ó. Você bota o carro aqui e já transfere daí direto. Aqui, ó. Só estacionar. Pronto, só botar na vaga lá e transferir daí direto. That's pretty heavy. Botando as coisas aqui no outro porta-malas da outra viatura aqui também. E o resto eu vou botar lá em cima, onde eu deixei as outras coisas. É, isso aí é o bilhete. Do negócio lá, da missão. Do Olho de Águia. Já tem 12 viaturas aí agora. É. Só que aquele é da Mercedes. Ovos mexidos. Parecendo uma moça que trabalhava aqui em casa. Cheguei atrasado para resolver uns negócios lá no tribunal. Aí ela: Doutor Atila, você quer que eu frite um ovos pro senhor ou dois ovos? Falei: Ave Maria. Falei: Não, meu filho, frite um ovo só, é menos remoso.
E aí, Mercedes, vai cair pra Luiz Correia não, rapaz? Final de semana? Eita. Uma das minhas filhas tá indo pra ir agora, essa semana que vem, depois do Natal aí. Vai passar na, o Ano Novo com a bisavó. Não, lá em Teresina mesmo. Não sei se eles vão passar pra Luiz Correia não, mas... É bom, cara. Todo final de ano eu ia quando era casado com a falecida. Falo falecida porque morreu pra mim, né? Separou, morreu, acabou. A única coisa que mantém a gente unida é só as filhas. É. Como diria meu finado pai, a melhor coisa que a gente leva de casamento é filho. Uai, tá tudo aqui. Bota aqui. Aqui em cima tem um tuyu de coisa também, ó. Tem até remédio aqui, ó. É, eu já meto no meu, eu deixo dois. Dependendo da zona que eu tô jogando. Tem zona que nem levo nada. E os carros são mais econômicos, são mais resistentes, mas... Opa, pera aí, ficou duas granadas aqui, que não é minha. Aqui. Pronto. Foi, eu botei. Tá aqui, tá aqui. Tá tudo aqui em cima. Granada, peso pra academia. Aí a mecena sai daqui, pega uma coquinha e vai comer com uma bomba. De frango, de presunto e queijo. Não, lá tem de presunto e queijo, aí a galera vende também, inclusive nas casas lá. Mingau maranhense, que é canjica pra gente aqui, né? Chá de burro. Tem as bombas lá, é tipo uns enroladão, bom pra caramba. Aí... How's it going? Eu já daqui a pouco... Tem. Eu daqui a pouco vou até ter que sair também, que já tá dando a minha hora. Part of something special here. Não, eu tô gravando aqui pela Twitch. Gravo pela Twitch, apesar de sair só a minha voz aqui, né? Porque tem que pegar uma placa de captura, fazer uma papagaiada toda, que tem até que ver como é que faz isso aí. Pra gravar a voz de todo mundo, pra não ficar aquele negócio eu falando sozinho. Pessoal, o que é que esse cara tá falando? Aí, vou ver agora. Não, mas pelo Xbox não dá pra gravar a voz da galera não, só a minha. E pra gravar lá, só grava uma hora também. Independentemente de... Ah. Só a voz da gente. E olha lá. E uma hora só. Tentar conquistar o mundo. That's pretty heavy. A Jag é aquela que bugou. É. A zumbizada fica possuída. How's it going? Olha lá, ó. Escorre descontrolado, parecendo mulher em liquidação de bolsa e de sapato. Ah, que legal. Ah,
Até no limite. Aí tem que destruir aquele núcleo lá. Aí tem que ir até o limite aqui assim. Deixa eu ver se vim de carro, vem até. Ah, cara, ele é lá em cima. Deixa eu ver. É, tem que vir por aqui mesmo. É, pegar aquelas cura azul lá pra saber de que é. Se é... Né? Se é explosivo, se é isso, se é aquilo. Não, padrão. O combustível já funciona. É. Parece que tá com formiga na bunda. Vamos lá no núcleo, lá naquele lá de. No possuído. Aqui, ó. É bom, porque aí já. I'm heading out. Be back soon. É, pode ser. Pode ir de dois. Vamos em dois então. Aí vai até o limite ali, né? I'm going out. Won't be long. Eu tô aqui dirigindo o carro que você tá. Deixa eu esperar aqui, Marcelo, então. Ele aparece no meio do nada e sem carro. É. O velho do saco de brinquedo. Piroio. I don't want to be here any longer than I have to. Você vê a cara de pau que eu tô. Gameplay é do Rodrigo e eu que tô dirigindo o carro. Ê, Lelê. É, mas o carro vem junto. Deixa eu voltar aqui. Já foi? Boa. E tchau. Então, como diz o menino que comeu muito e foi correr... Tem que andar um pedaço a pé nesse negócio bem aqui. Tem, senão vai gasolina. Você passou ali, seu tanque zero igual. Escurinho aqui parecendo um... Ali. É. Chegando aqui, deixa eu parar aqui assim, deixa eu ver se dá pra parar mais perto. Dá pra parar mais perto ali, ó. Dá pra parar um pouquinho mais em cima aqui, ó. Não, não, aqui, ó. Bom, cadê ele? Tchau, criatura. É,
Além do que, a gente cansa também. Rápido. E os zumbis estão tudo com formiga na bunda. Às vezes aparece aquele zumbi aí que você pega os negócios azul lá, né? A amostra azul. Aí tem que levar pros outros, é uma... Tá marcado lá, eu marquei lá, ó. É seguir a estradinha aqui. É seguir a estrada aqui, porque aqui tem morro, não dá pra subir por aqui. Ó, o zumbi do olho azul. Estão tudo possuído. No prego. Pane seca. É, vamos descer a bordoada, qualquer coisa. Ah, tá, aqui na biblioteca. Aqui a gente acha muito livro, cara. Ai. Vou botar uma mina bem aqui. Ai. Cuidado. Calma. Vá pra lá, cara. Tô aqui já. Destruí o núcleo e tô pegando uns livrinhos aqui. Juggernaut? Cadê? Vamos brincar com ele. Ou então botar um poço aí com armadilha. Aí é tchau Juvenal mesmo. Fui eu. Deu uma porrada no núcleo. Aí ele... Ah, vou botar umas milhas bem aqui pra não perder a viagem. Foi, a zona roxa acabou. Agora tem que voltar pra buscar os carros. Cadê o Juggernaut? Que eu só tô escutando ele gritar. Deve estar dentro da terra, porque eu não tô vendo ele. Ah, agora apareceu. Ô, delay. Tchau, Juvenal. Ah, vou botar as coisas aqui, ó, pra você pegar aqui, ó. Pra eu botar lá, cara, deixa eu botar mais perto aqui do berimbelo aqui. Eu encontrei algo, pelo menos. Você botou armadilha nesse posto aí, não, né?
O quê? Não, ih, você faz um bocado de coisa com parafuso. Ah, não, você faz, você upa, você faz bomba, você. Essas. É, granadazinhas, essas armadilhas de núcleo. É. De núcleo não, de posto avançado, a gente usa tudo em peça também. E eu faço peça, tem comunidade que eu tô com quase 100 mil peças. Tornos, cobre mesmo, uso, faço, repara peça. Precisa reparar arma, meu amigo. Mão na roda. Da máquina letal, que é... Pedindo pra morrer mesmo. Falando isso, eu fiz até uma série do Pedindo pra Morrer, começando... Sem carta de legado, sem nada, começando do zero, da zona verde até letal. Aí eu consegui, zerei lá aquela carniça. Nada pra fazer pra trem. Bom também. Aí peça, facão, essas armas que eu nem uso, cara, vira tudo peça pra mim. 12, eu quase não uso 12. Vira tudo peça. É barulhento demais, porque como eu jogo muito na lental, então, meu amigo, você der um tiro, aparece bicho aí de tudo que é lado. Opa, peça. Olha, cutelo gigante. Que mais coisa aqui, ó. É, não. Ainda bem que é ovo. Ó, aqui dentro, ó, Rodrigo, acho que tem livro aqui, ó. Aqueles livros de... Opa, tem um negócio aqui pra mim. Aqueles livros de habilidade. Apesar do... É, mas eu tenho aqui os livros de mudar habilidade, se você quiser botar outras coisas aí, eu tenho aqui, te arrumo. Esse... Tenho, aquelas, por exemplo, aquela, porque esse aqui eu tô com garra, mas, por exemplo, potência, trilha, maratona, dá pra você alterar tudinho, inteligência, por exemplo, de furtividade, engenhosidade, exploração, e vai mudando tudo. Eu tenho aqui, deixa eu pegar aqui uns aqui pra você, quiser mudar os seus aí. Ah, não, eu quero ter disparo nesse aqui, eu quero ter potência nesse aqui. E os meus, como é tudo padrão, eu não mudo nada do meu, geralmente é a mesma coisa.
potência, engenhosidade, resistência e disparo. O resto é perfumaria. Você quer, Mercenas, aqui, ó? Tem livro aqui também, se quiser pra mudar as habilidades dos seus aí, ó. I'm a little full at the moment. I'm carrying a bit much right now. Você precisa de mais algum aí, ou... Ah, tá. Não, e você, Mercedes, precisa de alguma coisa? Livro, arma, munição. Nove milímetro? 7.62. Aqui, ó, Mercenário. Depende. Aqui fora te dá 30 a mais de moral. Lá dentro te dá comida. Aí vai depender. Você quer moral ou quer comida? Então deixa aqui no postinho de café mesmo. Aí a munição aí de 9mm. E aqui é de 7.62. Vê aí se dá. Não der, me avisa que eu arrumo mais. Não, upado mesmo, você na bruta. Eu destruo as armas que não uso, vai sobrando munição aí pra tudo quem quer lá de rodo. Aí, ó, Rodrigo, as munições, os livros aí no chão e um saco de comida aí. Que o Mercenas deixou. That's pretty heavy. E tem outros livros também, se você quiser upar a galera rápida aí, ó. Esse seu aí tá faltando o que pra upar pra ficar amarelinho? Hã? Engenhosidade, né? Esses livros, tem mais livro aí, ó. Você tem algum personagem que é virgem? Sem a última habilidade? É, eu gosto de ter também. Pra deixar a base autossuficiente. Conversa feia, botar no coisa. Ah, tá. É pior ainda, vixi. Do carro. No porta-malas, pronto. Mas isso é bom. É, pegou e correu. É de corrida e de inteligência. Aí você vê o que você coloca. Os meus coloco engenhosidade, porque aí fica, além de aumentar a resistência. Ó, peguei um saco de combustível aqui. Ó, tem um galão aqui também. Eita, outro galão de combustível aqui.
Largar o quê? Ué, traz pra cá e a gente bota nos porta-malas, deixa nos carros aí só o que precisar mesmo. Aqui pra... A gente... Os carros estão, ó, lá na baixo da égua, cadê? Os carros estão lá, ó, ali, ó, onde tá marcado lá de laranja. A gente mata ele, cadê ele? Tá bom, a gente já faz a feira neles aí, ó. Aqui, eu tô com um saco de combustível aqui carregando. Os dois lá estão a 650 metros. É isso mesmo? Vai 1500. É longe pra Dedéu. Pra lá do inferno, 3 dias de viagem. Tá todo mundo com um saco de recurso nas costas aí? Ah, feral, quer ver? Deixa eu matar ele aqui logo. Não, tranquilo. Tchau, feral. Pronto, feral já foi pro vinagre. Agora é correr, cada um pega um saco, bota nas costas e embora pros carros. Não, a gente fala o seguinte, vai lá nos carros, volta e pega o saco aqui com os carros. Não, o carro tá no... Tá aqui, ó, no laranja aqui, ó. 580. Deixa eu ver se dá pra ir por aqui. Deixa eu ver se dá pra cortar aqui por cima. Acho que não vai dar, não. Vou dar. Deixa eu ver aqui. Opa. Não, não ultrapassa aqui, não. A gente fica enganchado. Tem que ser lá pra outro lado mesmo. Oh, lelê. Ali por onde o Rodrigo tá indo. Run, Forest, run! Cara. Só o Juggernaut. Só pra alegrar nosso dia. Nem a pau, Juvenal. Tem que dar a volta mesmo. A desvantagem de Drunker Couch é essa aí, ó. Esses morrotes aí que não dá. Você fica enganchado e não passa nem a pau. Tô indo aqui abrindo o caminho aqui. Ela tá com dor de barriga, como diz a Edna. Ai, carniça. É. O negócio anda brotando aí. Pronto, chegamos nos carros. Thank you.
É, mas lá ficou um saco só, né? Então a gente volta lá e... É. No cor de picanha. Cor de abóbora. Fogo no buraco. É. Já caçar o saco aqui. Onde é que você colocou? Calling this one a bust. De recurso. Aí ele vai e fala, nossa, haja saco. Opa, gastar o latim, não estou de bagos plenos, pra não falar de saco cheio. Eu já peguei quartudo aí, já, pelo menos dos meus aí, né? Dos meus, sim. Suppose it could be worse. Nossa, é bom. Atira as coisas do porta-mala do carro e bota os sacos lá. Nessa hora que faz falta o Vandita aí, ó, que tem 12 lugar agora. Okay. I don't think we need to worry about infestation for a while. Doze, né? Oh, beleza. Aqui em cima. Aqui atrás tem um posto de observação. Deixa eu ver se eu abro esse mapa um pouquinho aqui. No telhado da casa aqui. Ó, tem um fogão de carga ali dando sopa. I think that should be able to run. Não, tem, a gente tá com dois carros. Nothing more to see here. Dá pra ir a todos os locais inspecionados. Game setter. Ó, cara, e o bom é que ele tá abastecidinho, tanque cheio. Que beleza. Cara, tem um enxado aí perto. Então, tem uma batedeira. É... É assim, eu tô sozinho aqui. É, deve ser o controle. Omelete. É bom, proteína, cara. Depois do leite materno, o melhor alimento que tem. Eu também, matar quem tá me matando. Tô indo ali na... Na van. Oh, beleza, ela não tá nem quebrada nem nada. Que satisfação, aspira. Café, obrigado pela rosa, obrigado pela rosa. Cara, acho que é só eu que acho esse trem chato.
Eu peguei uma van aqui, ó. Ah. Haja saco. Aqui, ó, que tava aqui do a van ali tá cheia de apetrecho ali, de lugar para vocês colocar as coisas lá. Tem espaço vazio lá de rodo agora. Ó, tem coisa aqui, Rodrigo, pra você botar aí no seu posto. Falas para um amigo. Transmissão misteriosa. Depósito do Titoim. Power. Vai ficar power extra motherfucker nível 200. Ah, todinho vitaminado ainda. I need a rest. Não, eu não esquento não. Se for jogar na dele lá, vai quebrar os carros dele mesmo. Tá de boa. Eu não estresse com isso não. De todo mundo tem que se divertir. Não, botei as minas aqui pros caras não chegar aqui perto. Pra proteger mais ainda. Pra ficar mais perto ainda. Dar uma segurança maior ainda. Como diz uns amigos nossos aí com o terreno do Maranhão, tá espocando. Eu não. É porque aqui, tô aqui no Tocantins, é bem do lado, né? Fronteira. É fronteira com vocês aí também. É. A gente até fala que Tocantins é o Goiás do Norte. A gente chama o Goiás de Tocantins do Sul. Não, então, ó, amanhã é o seguinte, começa a fazer as missões desses, dos enclaves aí, cara, e começa a recrutar a galera. Se não, ó, tem missão aqui pra recrutar, ó, enclave bala pra um amigo. Missão misteriosa, esse bala pra um amigo aqui, ó, de repente os caras até se oferecem depois aí, ó. Aí você pega os caras. E aí você vê o que compensa você deixar na base aí, porque às vezes você pega... Hã? Qual? Essa van? A van? Foi. Tava lá em cima. Eu fui lá buscar ela. É.
Tem. E se upar ela, vai virar o Vanditão. Pronto. Acabou. Aí a galera morrendo lá, ó. Oh, beleza. Que satisfação. As minas. É, os cabelos da hora. Não, aqui o meu aqui já deu aqui. Não tem nada aqui. Vai pra lá. É, quiser ir lá fazer a missão dos caras lá, ó. Da munição pra eles. É igual coxinha e doquinha. Vai pra lá, carniça. Morreu, mas passa bem. Olha onde tá aquele laranja lá. Tem uma missão dos caras dos enclaves lá, ó. Pedindo munição, bala pra um amigo. Se tiver bala aí, ó, já leva pros caras lá e já faz a social com eles. Aqui não tem não, então. Ó, aqui o porta-mala tá com coisa aqui que nem precisa, ó, cara. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Botar aqui no chão aqui. Aqui, ó. Eu peguei, tava lá no poço lá, ó, onde eu botei as minas lá, fui lá e peguei ele. Tá com o porta-mala inteirinho, só botar as coisas aí, ó. E detalhe, ainda tava abastecido. Aham. Uhum. Já. Tem coisa, é, o que tava no porta-mala sobrando lá do Wichita lá. Acho que é munição e combustível. Ó, os bichos estão explodindo ali. Tá, festa no AP. Ó, tem um selvagem chegando aí também. Vai nessa. Dentro da casa não protege não, hein? Se ele entrar aí, já era. Se ele entrar aí, é caixão e vela preta. Munição. Bom também, deixa eu ir lá atrás deles lá. Vou fazer sopa. Ah, peguei a jujuba. E o energético. Cadê o selvagem? Tá ali, 70 metros. Lá ele. Tá o inchado. Ó, inchado não, selvagem. O inchado tá alhures. Bora lá. Desinchá-lo. Inchado é o bicho que eu mais odeio. O zumbi que eu mais odeio nesse jogo é o inchado. Porque ele é covarde, esse filho da mãe. Você não vê, quando você vê, ele tá escondidinho na moita. Você passa na moita, amigo. Tchau. Faz não, caixão e vela preta, esse safado.
another thing for your to-do list. Cadê o gordinho? Inchado. Ué, já foi, correu. O cara tá teleportando esses bichos. Do meu eu já peguei tudo aí. Stay back from the cloud. Tchau, barrigudo. Barrigudo mais barrigudo do que eu. Né? Tô quase saindo mesmo. Tem que resolver uns birimbelites nights. Tem, dá pros dois, ó. O Marcloud e o Desica. Mestre Desica. Desica arrumei um ponto 50 de 1000 tiros pra ele. Fanice, vocês querem uma? É? Aí você fala, opa! Fala, interessante. Até falei que vou, no domingo de manhã vou distribuir pros inscritos lá na livezinha. Ah, vai ser de 9 às 10 ou 8 às 9, tá? Acho que é de 9 às 10, se não me engano, porque aí não precisa madrugar. Deixa eu pegar aqui. Eu pego uma pra você e uma pro Rodrigo. I'm carrying a bit much right now. Marcelo mesmo, né, mecenas? Márcio? Aqui, ó. Márcio Senna, aqui, ó. Pra você brincar. Red Talon wants you to think they got all the answers. But they're just the blind leading the blind out there. Lucky for you, you got old Twain here to teach you some braille. Cadê você, Rodrigo? Aqui, ó. Aqui, ó. Corre não, pera aí. Rodrigo. Ah, não. Tá game set, galera. Game set e tal. Aqui, ó. É, mas ela vai até 1045. Dá pra você duplicar ela. E aí vai fazendo quantas você quiser aí. Pronto, acabou. 6 tiros você acaba com o núcleo, 4 tiros é tchau juvenal. Ah, mas não tem graça. Aquele negócio que a gente tava acabando de falar. Tá se divertindo, tá? Então beleza, meu filho. Vai matando, mata cachorro, mata gordinho, mata burro, mata o que você quiser. Tá me escutando, Davi? Davi? Aqui, ó, toma uma pra você aqui também, ó. That's almost as much as I can carry. Aí ficou com cara de abóbora. Cabeça de jirimum.
É, aí ó, novinho, ó. Branquinho, show de bola. É, plota. Plota ele. Aí lembra do jogo do Fluminense lá. Hã? É. Tem aqui, tem essas casinhas aqui embaixo. Tem o acampamentozinho ali em cima. Tem Tartamarte ali. Aqueles três. Salão de beleza, lavanderia. Loja de ferramenta. E colher e cone. É. E eu, aproveitar que ele entrou, eu vou acabar saindo. Resolvi uns parangoleques aqui, já são 8 horas. Daqui a pouco eu viro abóbora. Beleza? Beleza, meninos. Qualquer coisa precisar, tamo na área. Eu não sou. Assim como.